Oi, aí pessoas! No último vídeo você acompanhou a minha mudança de Pernambuco para Paraíba. E aqui estou no meu primeiro final de semana da Paraíba, em Cabedelo, João Pessoa. E diz que aqui rola um dos pôr do sol, cores do sol, cores, eu não sei, mais lindos desse estado. E eu vim para conferir, é claro que eu vou te mostrar tudo, vem comigo! Esse vídeo não é sobre uma viagem, é um vlog, quase um diário de uma vida nômade. Todos os meses nos mudamos para uma cidade diferente e mostramos o que tem para turistar por lá. Se inscreve e me segue. Bom, para começar, vou te contar que é lindo, mas não é solitário. Olha só a quantidade de ônibus de turismo e de viagem que tem pra cá. É um complexo turístico, então é cheio de lojinhas, bares, tem essa orla incrível. Tem passeios para você decidir se você quer assistir esse pôr do sol aqui ou lá no rio ou no mar. Vou descobrir o que é, eu acho que é o rio, uma bacia, alguma coisa assim. Para chegar aqui viemos de carro, deixamos o carro estacionado a 300 metros daqui. Cobravam uns R$5 para deixar num terreninho, mas dava para colocar de graça na rua também. E para chegar aqui, colocamos no Google Maps Praia do Jacaré. Aí ele deixa certinho na Avenida do Pôr do Sol, que é a avenida que tem mais estacionamentos. E de lá é só caminhar até aqui nesse espaço, nesse complexo turístico. O sol vai se pôr daqui 30 minutos e já tá ficando lotado. Tem que garantir um lugarzinho aqui. E a estrela do dia é o Jurandir. Já ouviu falar do Jurandir? Não? Daqui a pouco eu mostro o Jurandir. Aqui que parece ser o finalzinho, tem essas casas aqui, que tem, além de banheiro, lojinhas de roupas e artesanatos. E aqui tem o letrelinho, eu amo Cabedelo. Vai se aproximando do horário do pôr do sol e vai ficando lotado de gente. Olha o sol baixando, tá quase começando. Chegou o Jurandir dos Saques. Ouvi dizer que diariamente ele vem no pôr do sol tocando saxofone. E é esse momento que reúne toda essa galera aqui. Todos os dias, aqui no Cabedelo, na Orla do Jacaré, o Jurandir passa pelo seu rio tocando seu sax durante o pôr do sol. Um espetáculo lindíssimo. Para vir aqui é totalmente gratuito, ficar aqui sem gastar nada, eu duvido. Olha só tudo que tem.
praia Orla do Jacaré vem dos anos 60, quando aqui pousava um avião dos Correios. E quando ele pousava sobre a água, os moradores diziam que ele parecia um jacaré por causa dos movimentos que ele fazia na aterrissagem. E apelidaram o avião de Jacaré e depois apelidaram a praia de Jacaré. E ficou. E depois do pôr do sol tem esse crepúsculo. Deixamos a Orla do Jacaré e estamos seguindo para um local que foi indicado, que parece ser um lugar ótimo para jantar. Vamos ver se é. Nas fotos parece bem bonito. O nome do próximo lugar é Vila das Plantas. Tudo que eu sei sobre lá é bonito, serve comida e eu tô chegando perto e é bonito mesmo. Olha que legal, além de ser uma side by side das antigas, virou camarim de planta. Essa teria? Olha, gente, funciona um salão de beleza aqui também. E o spa. Não, que eu vá. Falando uma festa de criança. E não deve ser qualquer criança, né? Será que rola essa de caneta? Então, descobri que aqui é tipo uma vila gastronômica. Então tem várias lojinhas, vários restaurantes, café, comida de vários tipos. Além dos outros que eu mostrei, né? Salão de eventos, salão de beleza. Tudo isso num ambiente decorado magicamente para quem gosta de plantas. Sempre tem um gatinho. Disponíveis, que são 5 ou 6, o escolhido foi o café Avô. Fim dos trabalhos com um chamate saborizado com xarope de tangerina e produção foi no padrão água com gás e limão. E agora chegou o meu prato, que é um avocado toast. Uma pasta de abacate com ovo, com farofa de panko e alho negro. E isso aqui é geleia de frutas vermelhas nordestinas, num pão que eu não sei pronunciar o nome. É pão, né? Pão é pão. E aqui temos a tradicional nordestina cartola, banana melado de cana, tem o açúcar mascavo e o queijo coalho e um rosto e o produção, um rosto de ansiedade. Olha aquele momento, aquele momento, aquele momento. Ah, a gema mole. O pão é bem firminho, daqueles que eu gosto, que é um pouco mais duro, fermentação natural. O ovo tá perfeito. E daí a farofa dá um crocante mais salgadinho. E o abacate por baixo também. Tá bom. A cartola também tá perfeita. A banana bem escolhida, bem madurinha. O queijo tostado. E por cima o crocante do açúcar com canela. E mais a calda ao redor. O queijo é delicioso.
generosíssimo. Isso aqui vale para uma refeição, gente. É muito queijo, deve ser muitos gramas de proteína. Enfim, tá bem gostoso também. Daí, gente, eu gostei do sanduíche de abacate, mas a produção não gostou tanto. Se defenda. Que forte no alho pra mim. No alho. Eu que sou viciada em alho, achei perfeito. E olha que banheiro lindo e chique. Filmando pra um dia fazer do meu carro da minha casa, assim. E esse ambiente do café foi um dos que eu mais gostei. Esse vídeo vai ficando por aqui. E eu te espero no próximo. Essa é a Vista Mor do Mirante. Fui conhecer a cidade de Lucena. Até lá!